Legal, já estamos de volta com o nosso programa Show da Terra. O que acontece é o seguinte: ô Greus, eu não sabia que você ia dar tanto trabalho na beira do mar desse jeito. Eu achei que você ia lá pra divertir, rapaz. Você foi trabalhar. Mas muito obrigado, viu, Greus, pela reportagem, pelo trabalho que você fez aí com os meninos que estiveram fazendo show à beira-mar nesse final de ano. Muito bem. O negócio é o seguinte: agora nós estamos aqui. Vou falar uma coisa pra vocês dois. Olha. O Paulo Gomes já quis destruir a dupla antes de começar. Ele falou que o nome era Clóvis e Fabiano. Tava tudo errado, Paulo Gomes. O nome dos meninos é Clóvis de Oliveira e Rafael. Quase igual o que você falou, Paulo Gomes. Quase igual. Ô, Clóvis, seja bem-vindo, Marília. Seja bem-vindo ao nosso programa Show da Terra, viu, meu querido? Olá, de prazer é todo nosso, da dupla Clóvis Oliveira e Rafael. Prazer estar aqui no programa Show da Terra. Programa de grande audiência nessa querida cidade que é Marília. E para nós, a dupla Clóvis Oliveira e Rafael, uma alegria muito grande estar aqui com vocês. Muito obrigado a você também, viu, Rafael, pela presença aqui. Ajeitou o cabelo, ficou bonito demais. Seja bem-vindo, Marília, Pio. Você viu, rapaz, a produção? Prazer é nosso estar aqui no Show da Terra com você, Adi. Grande pessoal que acompanha a gente. Tá dando toda a força para nós aí. Bom, vamos apresentar os dois meninos que estão tá aí também. Quem que tá junto com vocês hoje? Rapaz, aquele rapazinho charmoso ali, que tá cuidando do cabelo, tá com duas horas. Sim. Ele é o Fabruno. Ele faz percussão no show pra gente. E quando a gente faz um acústico, ele faz... Como é que o nome do instrumento é mesmo? Carrão. Que é como chama, filho? Carrão. Carrão. Esse é o carrão. É BMW. A primeira vez que ele fez um acústico, eu falei assim, ele tá tocando um carrão. Não é carrão, não é carrão. Fabruno... Ainda bem que não seja uma carroça, é um carrão. É o Fabruno tocando no instrumento do Paraguai, né? Carrão. Isso. Carrão. E no acordeon lá é o grande Jean. Jean no acordeon. Oi, menino, vai. Puxa o pole aí, Jean. Vai lá, oi, Jean. Muito bem, esses meninos fazem parte da banda de vocês e acompanham os shows. Isso, o acordeonista, o menino Carrão que faz a percussão. E tem muito mais, tem baterista, guitarrista, baixista, nossa banda completa. Mas vamos trazer esses dois aí, para dar uma força pra gente. E é claro, pra nós é uma alegria muito grande estar aqui contigo. Posso mandar um abraço desde já? Sem abraço. Tal de Paulo Gomes, cabra bom demais, rapaz. É, se não fosse, nós não estaríamos aqui. Muito obrigado. Eu tenho que te falar uma coisa desse menino, que é parceiro nosso aqui do programa Show da Terra, a BGK Fonográfica, parceira do programa Show da Terra. Um menino de qualidade. Primeira qualidade de um homem, a honestidade e a sinceridade. Isso Paulo Gomes tem de sobra, e eu tenho certeza que vocês vão conhecer ele a partir de agora, e vai aprender a respeitar e admirar como a gente aqui de Marília e do Brasil inteiro, de maneira geral, admira e respeita esse menino Paulo Gomes. Mas mudando de Paulo Gomes, para você, meu amigo, aqui está o Clóvis de Oliveira, pelo jeito ligeiro de falar e comendo quiabo liso desse jeito, radialista, por acaso. 12 anos no rádio. Formamos agora em jornalismo. Estamos na batalha também na música. Liberal tem... FM. Liberal FM. Dedracena, São Paulo. Tem um cachorro que trabalha lá na Liberal FM, que passou por Marília e deixou muitas saudades. Verdade. Esse programa, como vocês vão poder assistir no site, você pode mostrar lá pra ele, www.showdaterra.com.br. O Alemão, manda um abraço pro Alemão pra nós aqui, do povo de Marília. Grande Alemão. Quando o Adi conheceu o Alemão, era magrinho, rapaz. Magrinho. Hoje deu uma engordada, né? Passava. Nosso titio Alemão, um abração pra você, viu, Alemão? Grande companheiro, viu, rapaz? O Clóvis está falando aqui, o Rafael. O Alemão, você não é de rádio, você não faz parte desse time da locução. Não faço. O Clóvis achou eu aí na rua, aí, rapaz. Então, você estava perdido? Tava perdido. Você é igual aquele menininho que canta no Gugu, menino de rua? Isso, rapaz. A história é quase igual. Que coisa, barbaridade. Vamos falar um pouquinho de música, o povo quer escutar música. Vamos lá. Quer escutar moda sertaneja? Depois nós vamos contar um pouquinho como é que foi a formação da dupla, da onde vocês vieram, vocês estão juntos faz muito tempo, como é que está o relacionamento. Já está quase completando Bodas de Prata. É. Vamos mostrar então a música. Fala pra nós o que nós vamos tocar. É a música de trabalho, música do Marcos Paulo, grande compositor de Londrina, Machão DVD. Olha lá. Sorte o fôlego, Saporão! Deita, vira e dorme, ronca até o amanhecer. Machão DVD, machão DVD. Deita, vira e dorme, daquilo nem quer saber. Quase todo dia vai pro boteco, bebendo todas, enxuga o neco. Só chega em casa de madrugada. No fim de semana ele nem se importa com quem te ama. De novo sai e vai pra balada.
Eu fico com pena dessa mulher, pois ela tem tudo que um homem quer, mas infelizmente ele não vê. A primeira chance que eu tiver, vou abrir os olhos dessa mulher. Esse safado tem que aprender. Machão DVD, machão DVD. Deita, vira e dorme, ronca até o amanhecer. Machão DVD, machão DVD. Deita, vira e dorme, daquilo nem quer saber. Quase todo dia vai pro boteco, bebendo todas, enche o caneco. Só chega em casa de madrugada. E pra variar, no fim de semana, ele nem se importa com quem te ama. De novo sai e vai pra balada. Eu fico com pena dessa mulher, pois ela tem tudo que um homem quer, mas infelizmente ele não vê. A primeira chance que eu tiver, vou abrir os olhos dessa mulher. E o quê? Esse safado tem que aprender. Machão DVD, machão DVD. Deita, vira e dorme, ronca até o amanhecer. Machão DVD, machão DVD. Deita, vira e dorme, daquilo nem quer saber. Machão DVD, machão DVD. Deita, vira e dorme, ronca até o amanhecer. Machão DVD, machão DVD. Deita, vira e dorme, daquilo nem quer saber. Deita, vira e dorme, daquilo nem quer saber.